Flávio, vem cá, deixa eu falar contigo. Mas aí, tá limpando tanto esse bar que acho que é. Vai ter baile funk aí hoje? Porque se tiver, ó, a Gramurosa chegou! Não, hoje é o torneio de futebol interbandoleiros. Vai ter bandido pra tudo quanto é lado aqui. Adoro! Adoro bandido. Ô, mãe, tu acha que agora eu consigo me consagrar como a bribri perigosa da comunidade? Mas você já nasceu perigosa. A gente olhava pra tua cara e falava, deu perigo. Eu vou botar aqui uma fraca. Perigo, brinde e reside. Tu concorda com isso, Flávio? Minha mãe tem razão no que ela tá falando. Bonito! Brinde. Que bonito, hein? Não, isso tu não é. Ô, Brite, que história é essa, hein? Que você tá gostando de bandido, hein? Fala aqui na minha cara, véi. Para de bobeira. Eu tava falando de nós, falando da gente. Mas nós não somos bandidos. É bandido, sim. Tá, que vocês roubaram as feiuras do mundo inteiro pra botar na cara de vocês. Tá. Ô, Frabo, eu escutei, eu posso participar aí desse campeonato, velho? Você sabe que eu sou do campeonato. Menos, tá? Ó, bocado de tempo que tu não vê uma bora. Quem te disse? E aquela sunguinha minha vermelhinha, que na hora que eu coloco ela toda cavadinha aqui, você sabe que eu fico com as bolas todas de fora. É feminino o campeonato. Ah, isso foi uma palhaçada, me desculpa. A nossa comunidade nunca ganhou torneio nenhum? Nunca ganhou. Mozinho, porque a mamacita aqui nunca foi participar, se é pra tombar, Ah, tá querendo documentário, é aqui pra tu. Sogrinha, a senhora nem conhece os jogadores de futebol? Quem que não conhece? Eu já trabalhei na Seleção Brasileira de Televisão. O quê? Sim, fui lá que eu engravidei da Marraia. Quer dizer que o pai da Marraia era de lá. Ó, mãe, ô, caô, explica essa história direito. Querida, eu vou explicar, senta, que vem história, tá? Ô, Dani... era a Copa de 94, eu trabalhava de massagista. E eu fazia massagem no Romário, o baixinho. 2 minutos de massagem, o baixinho ficou gigante. Eu falei, ok. E não era só a perna que era... A Marraia nasceu de uma massagem no Romário? Não sei se foi no Romário, se foi no Zinho, se foi no Cafu, no Tafarel, que eu também... Mas quem me impressionou, me recordo, foi o técnico. O Parreirão. Tu entendeu essa? Ô, mãe, para de graça e para direito. Tu engravidou de quem? É, do Gandula, o Cray Gabi. Não, porque na verdade ele pegava a bola, mas era ele que fazia o gol. E aí, numa dessas, pegou a bola, falei, Gabi, gol. Esse ano, o Pará falou que vai levar o prêmio, hein? Que eles arrumaram aí uma jogadora pé de ouro. Jogadora prêmio dele é a Marraia. Marraia? É. Eu não quero... Marraia se envolvendo com um bandido! Mãe! Aproveita e fala com ela, tá na tua casa, vou vai lá. Falar com ela. Eu vou lá falar com a Marraia. Eu vou tirar essa história. Tintim por tintinha limpo. Ela não sabe! Se envolver com um bandido. Eu acabo com a vida dela. Vai saber? Nossa! Que história é essa, Porchat? Hein? De você fazer coisinha de concurso, de golzinho com o Pará? Marraia tá pirando que vai ser a nova Marta, mãe. É, a Marta Táxi, que é a única coisa que ela sabe fazer. Em primeiro lugar, tudo bem? Tudo. Oi. Em segundo lugar, não lhe devo satisfação, eu moro no conjunto habitacional agora, obrigada. É, mora no conjunto habitacional? É. Então coma a comida no conjunto habitacional. Como é que é, brother? Como é que é? Se participar de concursinho, você nem tua mulher vai comer aqui dentro. Meu? Acabou, tá? Ué, mãe, pô, você sabe muito bem que a Sonara não cozinha, mas eu cozinho. Tá ligado? Ele tá ligado. Vai ficar de putaria na minha festa ou... Ô, Marraiazinha. Cadê? Não vai comer aqui, tá? E pode falar pra vaca da tua mulher que eu não quero ela na piscina, porque ela tem uma bunda muito grande e tá me fazendo sombra. Meu Deus do céu, mãe, como você se tornou uma mulher egoísta. Aprende a ser mais generosa, mulher. Eu fui generosa a minha vida inteira. E o que eu consegui, filhos? E como estou agora, igual a internet aqui de casa? Como? Banda larga. É.